Chega dessa dancinha! Deve ser frustrante ficar sempre um passo pra trás. Você quer o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender pra quem paga mais? O que eu quero vale muito mais do que você. O que é? Não vou estragar. Ainda tá tentando entender tudo? Já pensou? Nem pensar! Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho! Covarde! Qual o problema? Não gosta de surpresas? Te peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você tá falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Steve tá ouvindo! Estão atrás de você! Já chega! Cinco anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido como o Dia A. Centenas ficaram doentes, presos em casulos estranhos para emergir depois com poderes perigosos e desconhecidos. Sem uma cura, a doença se espalhou por todo o país. E enquanto a SHIELD e os Avengers prometiam retificar a situação, foi o testemunho do Dr. Banner que trouxe um fim a essa era. Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena contagiosa e cheia de gás. Seres poderosos e doentes estão soltos e devastando nossa nação. Muitos estão dormentes, não identificados. Por isso, eu lhe pergunto novamente, Dr. Banner. Seriam os Avengers um risco à sociedade? Sim. Com suas atividades agora consideradas ilegais, os heróis se separaram. Mas da tragédia nasce a esperança.
Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo uma vítima do DIA e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução para os problemas de nossa nação. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia, mas não estava perto da sala do reator. Então não tenho respostas, mas prometo a vocês, eu usarei esta segunda chance para deixá-los mais seguros. A IM descobrirá uma cura para a doença inumana. Palavras de consolo para as famílias que foram afetadas pela doença. Estaria confiante demais? Muitos criticam a estratégia da IM. Essa chamada resistência cresce mais e mais a cada dia. Aqui é Phil Sheldon ao vivo no aniversário do Dia A. Não conseguem ver a revolução bem embaixo do nariz deles? Qual é? Pra onde vocês foram? Tem que ter uma pista aqui em algum lugar.